Vide, pobre idiota. Eu devia tê-lo libertado. Não se culpe. O Vide não era exatamente do tipo previsível. Ele poderia ter ido para cima do gigante com os próprios punhos e de pau de fora, assim que saísse. Não há como saber o que teria acontecido. Talvez tivéssemos perdido a luta. Graças à sua ajuda, Lobo Branco. Geralt, o assassino do gigante. Vou garantir que os bardos façam uma canção. Com certeza soa melhor do que o carniceiro de Blavig. Então que seja. Vamos embora daqui. Vamos. Você vai voltar para Ardskelling? Sim. Até porque, no fim das contas, serei coroado. Matei um gigante, reconquistei Andvik e perdi minha tripulação inteira. Quem mais se candidatou?